Oi, gente, voltei. Dessa vez vou fazer bolinho de milho verde na frigideira. Eu vou usar uma lata de milho verde, 3 colheres de farinha de trigo, 4 colheres de açúcar, um ovo, uma colher de margarina e uma colher de chá de fermento em pó. Vou colocar aqui o ovo. A colher de margarina. Colherzinha de chá de fermento em pó. As 4 colheres de açúcar. E a latinha de milho verde, gente, eu joguei fora aquela água que vem dentro e lavei, tá? E agora eu vou colocar as 3 colheres de farinha de trigo. E vou bater tudo. Vou bater aqui por 2 minutinhos. Ah, gente, eu esqueci do leite. Ó, agora eu vou colocar 5 colheres de leite, que eu tinha esquecido. Aqui tem 5 colheres de leite. E vou bater aqui por 2 minutinhos. Pronto, gente. Agora eu vou colocar na frigideira. Eu coloquei a frigideira aqui para aquecer. Agora eu vou colocar um pouquinho de margarina. Vou colocar o meu bolinho. E vou cobrir. Vocês deixam o fogo bem baixinho, tá, gente? Porque se não queima, tem que deixar o fogo bem baixinho. Agora, gente, eu vou virar. É bem fácil para virar. É só fazer isso. Fica muito gostoso, gente, esse bolinho de milho verde para tomar cafezinho da tarde. Uma delícia. É bem rapidinho, gente, para ficar pronto. Vocês têm que ficar olhando. É rapidinho, fica pronto. Gente, visita e se inscreva no canal Jesus Cristo Te Fala. Lá sempre vai ter uma palavra de Deus que vai falar ao coração de cada um de vocês. Eu sempre deixo o link nos meus comentários. Eu vou fazer todos aqui, gente. Aí depois eu volto para mostrar todos para vocês. Olha só, gente, já ficaram prontos. Agora eu vou pegar um aqui e provar para vocês verem que delícia que fica. Fica bem macio, gente, e bem cremoso, muito gostoso. Fica uma delícia, gente. Olha só, muito gostoso mesmo para tomar com cafezinho da tarde. É muito bom, muito gostoso. Se vocês gostarem do vídeo, vocês não esquecem de dar um joinha e se inscrever no meu canal. E não esquece de ativar o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu colocar. Tchau, até o próximo vídeo.